Peraí. Umas semanas atrás eu postei no Instagram pedindo as tuas palavras favoritas do inglês. A top resposta foi payday, que é dia de pagamento no inglês. E também é um doce, um candy bar. Boa pegadinha essa. It's okay. Além de payday, eu recebi um monte de outras respostas muito legais. Palavras belas que nem eu, como nativo da língua inglesa, tinha pensado antes. Ok, é bom. Por algum motivo, três dessas palavras são doces mesmo. Começando com bubblegum. Bubblegum é chiclete ou talvez goma de mascar. Procurei no dicionário, nem sei se essa é a palavra no português. Dá para fazer bolhas com bubblegum. Bubblegum. Outro doce é lollipop, que também tinha que procurar no dicionário. Acho que é pirulito no português. E o meu editor vai colocar imagens de lollipop aqui. Lullaby é aquela música que você canta pra bebê que não quer dormir, né? Aquela canção de ninar. Dandelion. Acho que é dente de leão no português. Eu não sei se vocês têm no Brasil, mas aqui nos Estados Unidos é quase uma erva daninha. Dandelion. Dandy quer dizer elegante, então quase leão elegante. Mas é uma erva daninha. It's a weed. Recebi muitas vezes a palavra schedule. Esse comentário foi meio interessante, que soa como bossa nova a palavra schedule. Ainda melhor do que a pronúncia americana é a pronúncia britânica dessa palavra, que é schedule. Schedule. Yes, let me look at my schedule. Schedule. Umbrella. Huh? My favorite word in English is umbrella. I don't know why. É, tem ritmo legal, né? It's an umbrella. It's an umbrella. Umbrella. Umbrella, claro, é guarda-chuva. Under my umbrella, Okay. Perdei de novo. Flip-flops, que são havaianas, né? Chinelos. Porém, acho que eu vi no Nordeste chinelas também. É mesmo. É uma briga que nem bolacha, biscoito. E esse comentário aqui, flip-flops, para mim parece alguma bala ou alguma coisa que criança gosta. A gente fala flip-flops mesmo. Don't forget to bring your flip-flops to the beach. Ugh. My left flip-flop just broke. Flip-flop. É quase a song que faz quando caminhar, né? Flip-flop. Ai, belly button, que são duas palavras na verdade, mas realmente é muito fofo. É umbigo, que é tipo o botão da barriga. Faz sentido, né? Que quase dá para pressionar. A palavra mais técnica para essa no inglês é navel, mas todo mundo aqui nos Estados Unidos fala belly button. Belly button, belly button. Muitos brasileiros citaram adjetivos também. Awkward, quando uma situação fica sem jeito, você sente aquele constrangimento. A situação é awkward. E ainda mais em um sotaque mais britânico, é delicioso de valor. Awkward. Awkward, você tá vendo? Não dá para não fazer carinho. Awkward? What an awkward situation. Knowledgeable, são único, lindo. E não tem a pronúncia, que o verbo é to know, mas o substantivo é knowledge e o adjetivo knowledgeable. Quando sou um cara muito inteligente, que eu sei das coisas, eu sou knowledgeable. E unforgettable é inesquecível. É, unforgettable. E a palavra available dá o Renato até um arrepio por aí. Available, disponível. Nossa, todas essas palavras com able no fim dos adjetivos no inglês parecem que, dão esses arrepios que são belas para você por algum motivo. Mas para mim, essas palavras com evil no português são muito belas também. Inesquecível, infalível, insubstituível. Vocês já sabem como eu adoro essa palavra. Moving on. Agora um grupo de palavras belas para conceitos belos. Por exemplo, gorgeous. You look gorgeous. É tipo bela, linda para uma mulher, por exemplo, mas ainda mais elegante, tipo, nossa, gorgeous. Ênfase. Gorgeous. Outra palavra bela para um conceito belo é serendipity. Serendipity. Serendipity é o que acontece quando coisas ocorrem ao acaso, mas são coisas boas que estão acontecendo. Tipo, um acidente feliz. Tipo, você não queria sair da casa, mas você foi para um restaurante e de repente você esbarrou com um
um velho amigo, velho grande amigo, de repente, depois de 20 anos, foi serendipity que você saiu da casa, no final das contas. Serendipity. Likelihood. Likelihood. É uma princesa essa palavra. Gostei desse comentário. The likelihood of something happening é a probabilidade que alguma coisa acontecerá. A palavra neighborhood tem essa mesma hood no final da palavra também. A vizinhança, o bairro, the neighborhood. E a palavra survival. Nossa, timbre espetacular. São coisas assim que nunca reparo como nativo da língua inglesa. Survival, sobrevivência. Naquela frase famosa do Darwin, survival of the fittest, sobrevivência do mais apto. Survival of the fittest, survival. Ah, e a série de TV, meio comum também. Survivor, sobrevivente. Como se chama essa série no português? Tô na Wikipedia. No Limite. Ah, mais chato esse nome. Survivor. Perhaps. Perhaps. Música muito da hora da banda Cake, que super recomendo para treinar seu inglês. Letras muito claras, criativas. Mas perhaps, claro, quer dizer talvez. Perhaps it'll rain. Talvez vai chover. Você quer ir para o parque comigo? Talvez mais tarde. Perhaps later. Perhaps. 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 Todas essas palavras aqui são palavras que vão facilitar numa conversa que flua mais suave. Nevertheless, realmente é muito divertido. Isso é entretanto. Nevertheless, I'll keep on trying. Entretanto, vou continuar tentando. Nevertheless, é quase apesar disso. Ah, essa é uma boa. Essa é awesome. Essa palavra, perhaps, é a palavra mais comum para falar que alguma coisa é legal, é boa, no inglês americano. Que é awesome. Toda coisa é sempre awesome. Oh, that was awesome. Awesome. E para dar mais ênfase ou mais surpresa quando você está reagindo, awesome. Awesome, man. Wow. Awesome. Awesome. That's really awesome. That's seriously awesome. Seriously. Seriously. Seriamente. E tem uma cervejaria aqui na minha cidade de Fort Collins, no estado de Colorado, que tem uma cerveja que chama-se Cerealiously. Cereal sendo a pronúncia inglesa de cereal, claro. Essa palavra é ainda mais difícil de pronunciar, né? Cerealiously. Até mesmo pra mim, como nativo, pronunciar. Muito divertido mesmo. It's seriously fun. Actually, eu adoro a palavra actually. 89 likes. É bom para lembrar que actually quer dizer na verdade no inglês. Não quer dizer atualmente, tipo nesse momento. Para isso você falaria right now ou at this moment. Mas no sentido de pensando bem ou na verdade, você pode usar actually. E mais um advérbio, a gente gosta de absolutely. A gente não tem essas vogais extras. Absolutely. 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 Que bom que vocês acham charmoso todas essas palavras. Ai, mais um advérbio com L, Y, mas com uma pronúncia muito interessante, é definitely. Parece que vai ter 4 sílabas, mas no inglês americano é só definitely, 3. A gente usa para falar com certeza. Definitely. Definitely. E durante uma conversa, mais uma palavra que vai facilitar, que parece que vai ter mais sílabas, mas somente tem 3, é interesting. Ah! Interessante. No mesmo jeito que vocês dão esse feedback de tipo, ah, é? Americano, adoro usar essa palavra. Interesting. Ah, interesting. Interesting. Aqui nos Estados Unidos é para vocês tentarem usar interesting durante uma conversa. E mais uma palavra com menos sílabas do que parece é uncomfortable. No português vocês falam confortável, mas esse for quase some completamente. Uncomfortable. Uncomfortable. Uncomfortable é uma sensação muito parecida. Awkward. I feel awkward and uncomfortable in new situations. To hitchhike quer dizer tipo fazer joinha na rua esperando carona, né? Can I bum a ride, man? Uma carona é a ride. Troublemaker é uma criança levada que cria muito caos, né? Eu tô dando uma olhada no dicionário aqui. Desordeiro? Encrenqueiro?
fofoqueiro. Troublemaker, troublemaker, troublemaker. Adorei esse comentário, que eu realmente gosto da palavra around, que soa como o que significa around, ao redor, around. E quickly, que a Erika ama falar e que, além de soar legal, é falada rapidamente, que por coincidência é o seu significado. Boa! Quickly, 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 let's go! He's a hitchhiking troublemaker who gets around quickly. Quickly, quickly, quickly. De todas essas palavras, tiveram duas palavras, respostas mais comuns, mais frequentes, e elas foram unfortunately, infelizmente. I can't go to the party, unfortunately. Unfortunately. Cinco sílabas, né? Unfortunately. Unfortunately. E fortunately também. Felizmente. Ah, mais feliz. Fortunately. E whatever. Coisa qualquer. Whatever tem vários usos no inglês. Tipo, não importa. Whatever. Nem ligo. Ou tipo, tanto faz também. A gente usa whatever. Where do you wanna eat tonight? Whatever. Mas a gente não faz esse gesto, a gente não tem isso aqui nos Estados Unidos, eu adoro. Eu acho muito interessante como vocês usam tantos gestos assim, né? Assim, eu queria assim. Saber. Por quê? Ah, bem lembrado, Amanda, quando adolescente quer dizer não importa, vai falar com desdenha. Whatevs. Também dá pra ver assim, mensagens, né, no WhatsApp. Tanto faz. Whatevs. Whatevs. Tá, e antes de falar a última palavra, eu queria voltar a esse comentário. A Débora falou que sou doida para ter uma oportunidade real de falar no way. Gente, é tipo repetir essas palavras e procurar aquela oportunidade para usar durante a conversa. Pode ser o seu objetivo durante uma conversa. E como sempre, eu indico o site iTalk para achar esses nativos da língua inglesa, pessoas normais que nem você e nem eu. Vai lá na descrição para pegar $10 para experimentar essa ferramenta que eu uso para aprender o tcheco e aprimorar o meu português. Você pode usar para inglês ou qualquer idioma estrangeiro. É por falar que a gente get better, que a gente aprimora, melhora. Chegou a hora da última palavra, que é disgusting, repugnante. Disgusting soa como uma coisa repugnante, soa disgusting. Cuidado em como se escreve, mas soa disgusting. É mesmo, adorei. Não esquece de dar uma olhada no outro vídeo que eu fiz sobre os 23 expressões mais belas da língua inglesa. Vou colocar na tela aqui e por enquanto é isso aí. I hope you have a seriously awesome day, especially if it's your payday. See you later.